O cara, terceira posição. Nelson, deixa-te seguir só um bocadinho. O cara toda. Bora lá, cara. Façam, por favor. Metam-se atrás uns dos outros. Podem sigam o vosso boneco. Segundos e vou entrar. Vamos começar a descansar. É aos 30. Nelson, prepara-te. Vamos cair. Vamos para a frente. Mais 4 minutos, foi o Barbosa. É os 4 e 5. Quando? Vou descair. Não vou ao Pedro. Calma, malta, não passa. Eu acho que tem calma, malta. Fecha o Pedro.
Carlos, vou descair. Fecha a traseira. Fábio, orienta-te aí e olha para a coisa que eu vou começar a deixar de puxar. Já deixou de puxar. Carlos, fecha o Fábio. Vou puxar a terceira posição, atrás do Carlos. Próximo. Pedro, descansa. Óbvio, vai até o quanto? Carlos, entra no chat. Estás bem? E lá vai mais um. Malta, aí atrás, façam cone, caralho, deixam-nos cair um bocadinho. Puta-se! Sky Fábio, atrás de mim. Caralho, pá, foda-se. Boas oito. Elas não fecham. Vou começar a entrar. Alonga, vai. Cai, Carlos. Nelson. Pois não. Oi, Nelson, conta. Longa, malta, longa, longa. Deixem-se ficar. Deixem-se ficar. Barbosa, vai tu agora. 30 segundos. Pedro, fecha o Barbosa. Só aos 10. Até aos 10h30. Vou baixar. Barbosa. Barbosa entre os 10h30. Prepare-te. Pedro, neste caso.
Vou tentar aguentar um minuto. Pedro. Eu ainda tenho que dar. Paulo, consegue fazer até aos 12? Faz até aos 12. O Fábio entra aos 12. Vamos embora. Muito bem. Nelson, para trás, menino. Aos 12, ganha o próximo. Aos 12 entra o Fábio. Pode descansar, Pedro. Muito bem. Agora vem para trás. Caralho. Não, deixa te seguir mais um bocadinho, Barbosa, deixa te seguir mais um bocadinho. Foda-se, não é como que eu a posição. Eu estou, o Pedro Paulo é que tem que cair para trás de mim. Eu estou bem. Eu estou arruado, a ratão vai para a frente. Carlos, podes começar a preparar 5 segundos. Paulo, descai para trás do Barbosa. Carlos. Salva a malta. Vou entrar, Carlos. Muito bem, descanso. Ai. Ei, caralho, o Márcio vai puxar, isto é inédito. Não dá ainda os idos. Ah,
Temos que seguir. Temos que ficar ao mar. Seguir. Fábio, é o Nelson, bora. Mete, Fábio, mete um bocadinho. Até começar a endireitar. Ganhar tempo aqui. Nelson, passa para o segundo para passar para o primeiro. Nelson, começa a pôr. Faz bem, Nelson? Vai. A seguir ao Nelson tem que ir o Pedro Paulo. Ok. Pedro Paulo, pede para o Nelson. Ok, a seguir ao Nelson. Para ir, está bem? Ó, Fábio, fecha a terceira, Fábio. Pois, até me deixe. Avança, Pedro. Fecha, Fábio. Só. Eu fecho a segunda, depois alguém vai para a primeira. Aguento. Desculpa. Fábio, vai 2-18. Estás muito atrás. 2-30. Fábio, mete em segunda posição agora. Então, qual? Ai. 11:30 vai, Fábio. Isso. Bora, Fábio, estamos cá todos. Está para trás. Está alguém cá? Até aos 21, Nelson.
Nelson. O Barbosa não consegue puxar. Pedro, vai tu agora. Só até os 22. Tá chato. Ficou o Fábio em segunda posição, que é para ir a seguir. Aos 23. Deixa descair. Roda-se. Vou descer só um bocadinho. Oi, Fábio. Põe. Calma, Max. Só já, eu não sou capaz. Não é eu, sou eu a seguir. Vocês andam dois ticões para trás e para a frente, caralho. Foda-se. Até aos 26. Quem não vai por mim? Barbosa, 30 segundos. Vou sair.
Vai, pare. Ai, meu Deus. Ah! Fábio, vai dar tua conta. Isso é 30. Passa o Pedro. Nelson, fecha só o Pedro aqui. Só chegou. Puxar. É para fechar. E 8:30, Pedro. Nelson, vamos passar agora para a terceira posição. Nelson, consegue puxar? Vai. Prepara aí, Barbosa, 30 segundos e depois vou ficar. Vou dar tudo e vou. Barbosa, é só um quilómetro da meta. Nem pensar, caralho, se não era nisso, ó, Barbosa, foda-se. Um quilómetro vais ficar, estás a ganhar ou quê? É para dar, Barbosa. Ó, me passa para a frente, é um quilómetro. É um quilómetro, ninguém fica, Barbosa! Acelera! Tchau, Marta! Ai! Ganda malha, malta! Ganda malha!
Ih, Márcio, 4.1.